Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Rapaziada, vocês viram esse bobinho aí? Só pra saber que a bolinha tem esse soltar. Tamanho. E vai ser todo mundo contra o Igor. Vamos ver se o Igor é capaz de defender esta mini bola. O que você acha, Igor? Eu acho que vai ser um tremendo desafio e vamos ver o que vai dar, né? A gente escolheu uma distância maior ali, ó. Botamos os pratinhos no chão pra não ser tão perto o chute, porque é difícil pegar essa bolinha. Se ele for muito bem nessa distância, a gente vai chegando mais perto até a hora que fica muito difícil pra ele. Demorou? Fechou? Fechou. Então vai, convidei todo mundo aí. Vitor Lô, Tulinho, pra isso. E o youtuber do canal Will Ones. Eu não quero mais. Desculpa, eu não quero mais. Olha! Meu Deus, o goleiro defende! Só na fatiada, irmão. Aqui é o pique e flecha agora. Aqui, agora minha tatuagem nova. Ó. Pique e flecha, ó. Só. Olha a vez que eu faço. Rápido. Vou fazer, o Igor já pegou um monte. Alguém já viu? O motorista das estrelas, ele falou que joga a bola. Vamos ver a primeira pancada dele. Gol! Will 11, é nóis, se inscreva no canal. Moça! Olha! Olha, cachorro, viado! Batendo no nariz? Opa, contundimos o Igor. Quer dizer que a frente já vai ficar. Olha o Igor! Que bola! Oi, aqui manja. Hã? A batida tem que ter o pulinho, né? Vai. Oi! Que é isso, cara? Foi replay de chute, foi replay de chute. Olha só. Deu. Poder do flash. Lembrando que só eu fiz gol, só queria dar esse recado. Até agora. Só queria dar esse recado. Gravar, que hora que você quer gravar? Eu vou chutar de novo, vai ser o segundo. Ah, mas ele. É bote. Vamos mostrar, a gente vai mostrar a estabilidade. Agora tem a batida também, hein? Igor, manda. Rebateu, temos chance de fazer o gol de novo. Ah, só tem um pequeno problema, essa bolinha é quase do tamanho de uma bola de sinuca, então... Foi traiçoeira. É difícil, né? É complicado. Acontecem coisas num... assim. Olha, grudou. Caixa. Anca. Não consigo nem fazer isso, não. Igor. Nossa! Malandro! Que tapa! O goleiro Igor foi buscar. Nossa! Ai, Dondon! Meu Deus! Motorista! Céu. Fez motorista das estrelas, motorista! Caraca, mano! Como a gente já viu que o Igor tem habilidade até com bolinha desse tamanho, tirando aquela na canetinha que eu fiz, que foi sensacional. Frangaço, Iguinho, desculpa. Agora, frangaço, Iguinho. É, Iguinho. Ele bate, chama de Iguinho e pede desculpa. Agora vai ser a nossa vez de mostrar se a gente consegue dominar e finalizar. Ah, todo mundo aqui tem qualidade, tá? É um mini desafio. É uma chance pra cada um. Quem fizer o gol e os outros não fizerem é campeão. E se fizer dois, três, vai indo até a última rodada pra sobrar um só. Cada um por si. Então é excelente. Então vamos. E o campeão vai levar a bolinha pra casa, hein, moleque?
Não. O Will não fez o dele, mas você agora tem que torcer pra todo mundo errar também, pra você ter uma segunda chance. Não tem entrado, foi mas foi absurdo, bateu na trave de lá, na trave de cá, bota o replay. Foi sensacional. Vitor Lã! Eu não quero mais. Desculpa, eu não quero mais. Tá impossível isso. É só bola na trave, bicho. Ah, então dá nada pra fazer o gol, né? Sua vez, Tulinho, ó. Você é o menino que finaliza com qualidade. O que eu falei pra você, irmão? Eliminado. Tchau, meus amigos, vão ali todo mundo embora, que o pai domina com a peitola, faz tudo. Outra pro Dom. Olha o Dom, meteu o gol, menina. Ah, moleque. Fui eliminado no meu próprio vídeo. Sobrou o teu próprio vídeo, moleque. E aí? Aí tem que decidir quem vai ser o primeiro colocado. Sobrou o Tulinho, o motorista. Agora é o primeiro aí. Então sou eu. Se o Igor agora não levar o gol desses então, dois, o troféu é do Igor, a bola é dele. Tá vendo? Tá merda! Que isso, irmão? Que dominada de futebol, hein? É reserva do sub-20 do Palmeiras. Eu tava no Vasco, fui emprestado, agora tô no Palmeiras. Graças a Deus, conquistei os 3 pontos. Titular, mas que matado. Estilo, ó. Eu vou secar o Dom pro Igor ganhar. Então, Iguinho, você merece essa bola que você buscou uma bola minha. É meu e ninguém tasca, moleque. É o último de todos. Dom pediu na coxa do Bart. Ah, moleque! É tudo nosso, filho, muita pressão. Ai, banana sobrinho, tem mais. A bolinha, que coisa linda essa bolinha, vai. Parabéns. Dom, parabéns. Partida maravilhosa. Valeu. Foi bem, Dom. Fantástico. Dom chegou na finalíssima. Motorista das estrelas mostrou que só não leva jogadorzão. Também é jogadorzão, moleque. Bem, tamo Dom. Junto. Tirou onda mesmo. A finalização dele foi a melhor ali do vídeo. Eu meti aqui, ó. É, apesar de ser motorista, nós não joga de volante, então, tá vendo? Pega essa. Nossa! Não, joga de centroavante. É, centroavante. Essa foi boa. Meu goleiro, cada vez mostrando mais que você é muito merecedor das vitórias. Parabéns pela premiação. Muito obrigado, patrão. Estamos fechados, 2019 promete, vai sair, começar a sair 5 vídeos por semana, então fica ligado que mais um pouquinho já vai começar essa programação, provavelmente às quintas, sextas, sábado, domingo e segunda, 5 vídeos pra vocês. Olá. Muitos desafios com demais. A galera toda que você pediu, os banheiristas, Vitor Lô, Caio Lô, Patrick, que se machucou, coitado do Patrick, deu uma ajoelhada na trave. Mas é isso aí, rapaziada, segue a gente no Instagram, lucas_bzk, @igorresende12, @motoristadasestrelas. Ah, o moleque chega na final, ele fica com moral. Ele fala no Instagram, os outros vazaram. Você já conhece mesmo, Tulinho Oficial, Vitor Lô _. Tamo junto, rapaziada, se inscreve no canal, deixa aquele like, é nóis. E ativa o sininho da notificação, não esquece, hein. O que vocês nunca vão perder é o momento. Momento de sabedoria aleatória. MSA, hoje é com o motorista das estrelas. Eu encontrei ela no Tinder. Quero agradecer muito ao Goiânia, que tá aqui atrás. Goiânia, qual é o seu Instagram? Goiânia Oficial com 2 L's no final. Você tá apontando pra tá saindo da cara. Aí, agora chega. Valeu, John Vlogs. Tamo encerra junto. O vídeo. A ediçãozinha agora do Peixe Catoba. Meus parça, agora assiste esse vídeo aqui, ó. Não, assiste aqui, mano. Não, aqui é muito mais legal. Esquece ele, mano. Cola aqui, ó. Esse aqui tá da hora, mano. Esse aqui tem muito mais chute. Esse aqui tem mais defesa. Esse tem golaço. Não me interessa, assiste aqui, mano. Aqui, moleque. Aqui.
Vem primeiro, então. Vem cá, mano. Deu todos, então.